Nos conta o que que te motivou a fazer o homicídio das crianças lá em São Miguel. Foi fúria na hora, foi fúria. Não aceitei ela fazer o que ela estava fazendo comigo. Que, segundo eu fiquei sabendo, que ela, o outro o cara estava dando atenção também. O outro é pai só de papel. Que ela falou que o pai original é eu. Sangue. Que ela já tinha separado dele. Faz tempo, porque nós já tínhamos um caso há 2 anos. Só que ela disse que a família dela não me aceitava, né? Como eu, pela minha profissão, por eu ser vaqueiro. Aí nós tava esperando, eu estava esperando resolver as coisas, que né? Eu trabalhei 30 dias fechado para comprar os móveis, alugar a casa. E por só... ela não te aceitar, você foi lá e cometeu o homicídio? O que que te levou a agredir as crianças? Na hora foi fúria, eu não lembro, fúria. Só isso que eu dizer, foi. No momento, você tentou matar a Thaís e também as crianças? E como que foi a evolução que você agrediu as crianças? Eu não agredi as crianças, não era só ela. Você esfaqueou ela? Que eu me lembro, esfaqueei. A sua intenção era de matar todos? Não, era só ela. É, no esconderijo, na fazenda, quanto tempo que você ficou escondido lá? Eu cheguei lá hoje, porque eu estava no outro local, né? O local que eles me pegou hoje. Qual localidade que você estava? Na fazenda vizinha, na mata lá. Qual o nome da fazenda? Tem uma pessoa sobre me redor lá, que eu nunca sou novato, funcionário na fazenda. Você teve apoio de mais gente? Não, não teve não. No momento que os policiais te abordaram, você revidou? Não, não. O que você pensa agora? Pagar pelo que eu fiz, eu sei que eu